Oi, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula? Vamos começar com o nosso calendário. Ontem foi segunda-feira, hoje é terça-feira, dia 16/6/2020. Nós estamos no mês de junho e essa semana nós estamos comemorando a festa junina no Colégio Educar. Turminha, o que tem na nossa festa junina que vocês gostam bastante? Começa com a letrinha B. Quem falou pescaria acertou! A tia Camila separou os nominhos do primeiro ano B de Mogi Mirim aqui na nossa pescaria. Viu? A tia Camila fez alguns peixinhos e colocou alguns nomes aqui. A tia Camila vai pescar um nominho e vocês vão tentar adivinhar. Vamos lá? Já pesquei! O nominho que a tia Camila pescou começa com a letrinha A e T. 8 letrinhas. E ela tem dois nomes. Nome composto. A Ana Elisa. Quem falou Ana Elisa acertou. Um beijinho para a Ana Elisa e para toda a turminha do primeiro ano B. Pessoal, vamos para a nossa apostila. Página 110. Muito bem. Uma centena, uma dezena e zero unidades. Muito bem. Pessoal, olha só. Agora nós iremos falar sobre o quê? Sobre crescimento. Sim, lembra que nós estudamos sobre o desenvolvimento da criança? Até nós aprendemos sobre vários acontecimentos importantes na vida de cada um? Muito bem. E para isso, para conter esses acontecimentos, as pessoas continuam do mesmo tamanho, bebezinho, assim? Não, nós crescemos também fisicamente, não é verdade? Muito bem, então lá na página 10, o tema é, o título é, quando você já cresceu? Quando você vai ao pediatra, ele não mede a sua estatura? Estatura é o seu tamanho, ok? Muito bem, é a sua altura. Observem essas imagens. Nós temos aqui um menino próximo aqui a uma gigante fita métrica, né? E aqui também num pediatra, num estilo diferente de apresentação de medidas, certo? Aonde tem a balança, né? Que já faz o peso e também a medida. Muito bem. E como nós, tia Karine, descobrimos isso? Presta atenção. Vocês já ouviram falar da fita métrica? Olha, a tia Karine tem uma fita métrica aqui. Muito bem. Essa fita métrica está como? Está titulada em centímetros. Tia Karine, olha lá. O símbolo para centímetros é CM, ok? Certo? Então, como nós chamamos este símbolo? Sou quanto, José? 115 centímetros.
Eu sou o maiorzão. Justo. Agora, se eu esticar, fica no tamanho correto, não é verdade? Então, a primeira coisa que nós fizemos.
mãozinha aqui. E eu volto novamente com a ponta da fita métrica, que a câmera vai me ajudar novamente. E vou medir até o final de novo, ó. Pode soltar a tia Camila, por gentileza. Olha lá. A tia Camila tem em torno de 1,62m, 63, né, tia Camila? Isso mesmo. Olha só que legal. É isso, é assim que nós fazemos as medidas. Agora vamos para a apostila. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então vamos lá para mais um tutorial. Página 111, ok? Então vamos lá. Agora, vocês vendo essa tabela aqui, lembra que estava na lousa? A tia Karine refez aqui num papel para vocês visualizarem melhor. Aqui nós vamos ver o seguinte: de acordo com essa tabela aqui, de acordo com essas quatro crianças, nós vamos responder aqui, certo? Esta tabela, ok? Então vamos lá. Eu quero saber quantos alunos tem de 90 centímetros a 100 centímetros, 101 centímetros a 110, 111 a 120, 121 a 130 centímetros, ok? Então vamos lá. A Maria se encaixa em qual estatura? Ela tem 95 centímetros, correto? Então ela se encaixa de 90 a 100. Então a gente vai lá e coloca, ó, um palitinho para ela. A Joana, ela tem 109 centímetros, certo? Olha lá, 109 centímetros. Muito bem. Então, ela se encaixa aqui, de 101 a 110. Então, eu vou lá e coloco, ó, mais um palitinho aqui. Aqui, vamos lá. O José, ele possui 115 centímetros. Ou seja, qual dessas estaturas ele se encaixa? Até 110 ele já passou, não é? 115 ele já passou de 110, esse não dá. E esse daqui, de 111 a 120, presta atenção, olha lá. Vamos contar até chegar no 115. 111, 112, 113, 114, 115. Aqui, ó, está entre este espaço, essa estatura. Então, vamos lá. Mais um palitinho aqui. E o Marcos, gente, ele tem 120 centímetros. Ok, então, será que ele se encaixa nesse último aqui, de 121 a 130? Não, porque 120 é menor que 121. Então, ele se encaixa onde? Isso, muito bem. Ele se encaixa na mesma estatura que o José. Muito bem. E agora, no final, nós vamos ver a quantidade. Quantos tem de 90 centímetros a 100? Um aluno. E de 101 a 110? Um também. E de 111 a 120? Muito bem. Dois alunos. Agora, nós vamos trabalhar aqui com o gráfico. Muito bem. Nós vamos... Ah, e teve alguém de 121 a 130? Não. Então, a gente coloca o número zero, certo? Então, vamos lá. Agora, nós vamos preencher aqui o gráfico de colunas de acordo com as informações desta tabela, ok? Então, vamos lá. Como nós sabemos que tem apenas três estaturas, certo? Eu vou usar apenas três cores de lápis de cor. Olha lá. Uma, duas, três, certo? Tia Karine vai usar essas três cores, vocês podem usar as cores que vocês quiserem. Então, vamos lá. Primeiro, de 90 a 100 centímetros, quantas crianças tem? Apenas uma. Então, eu vou lá e eu vou pintar apenas um quadradinho aqui, ó. Muito bem, pinta bem caprichado, do jeito que as tias ensinaram. Pode passar de um? Não. Guardo o lápis azul e vou para outra cor. Agora eu vou utilizar o vermelho. Muito bem. Quantas crianças tem de 101 centímetros a 110 centímetros? Apenas uma. Então eu vou pintar só um também. Muito bem.
Muito bem. Muito bem. E agora, de 111 a 120 centímetros. Vamos ver quantas crianças? Uma, duas. Eu vou trocar de cor e nós vamos pintar quantos aqui? Dois. Um. Pintar bem caprichadinho. Dois retângulos. Muito bem. Certo? E aqui 121 a 130, galera? Infelizmente, nós não temos ninguém. Zero. Vou pintar algum aqui? Não. Certo? Vamos para a próxima página. Pessoal, vamos lá, 112. A primeira pergunta é, lá na 112, quantos centímetros você tem? O que vocês farão em casa? Pedirão para a mamãe medi-los, ok, com a fita métrica, ou a mamãe já sabe, porque vocês vão ao pediatra regularmente, né? O pediatra sempre faz a medida de vocês, tira a medida de vocês, mas se não tiver atualizado, peça para a mamãe medir com a fita métrica, ok? Certo? Agora, número 2. 4, desculpa. Escreva o nome de dois colegas que têm a mesma estatura que a sua ou que são mais próximos a ela. Pessoal, tem como fazermos essa atividade em sala de aula? Não, né? Porque nós não estamos em sala de aula, certo? Então, o que vocês farão? Vão voltar lá na 111 que nós acabamos de fazer e vão analisar o tamanho dessas quatro crianças, certo? Dessas quatro crianças. E aí, o que acontece? Vocês vão ver qual é, vocês irão ver, qual é a medida próxima ou a próxima à de vocês. Então, por exemplo, prestem atenção, pode cortar. Eu corto antes, estabilizou. Oi, pessoal, vamos para a página 112, muito bem. A primeira pergunta é, quantos centímetros vocês têm? Vocês viram que eu medi a tia Camila, não é verdade? E aí, o que vocês podem fazer? Perguntar para a mamãe a medida de vocês em centímetros, ok? Certo? Coloquem em centímetros a medida de vocês. Caso, prestem atenção, caso vocês não tenham essa medida, porque geralmente é comum que a criança, a mamãe saiba a medida, porque os pediatras medem vocês regularmente, né? Quando vocês vão ao pediatra, eles sempre acabam medindo vocês, não é verdade? Isso daí é uma rotina. Bom, mas se vocês não tiverem, por favor, peça para a mamãe, ó, se não tiver essa medida, peça para a mamãe medi-los aí com uma fita métrica, como eu fiz com a tia Camila, tá bom? E vocês vão colocar o número aqui em centímetros, tá bom? Número 4. Vocês vão escrever o nome de dois colegas que têm a mesma estatura que você ou que estão mais próximos a ela. Tia Karine, tem como eu saber a medida dos meus colegas? Até teria como de vocês fazerem aí uma videochamada, fazer as perguntas. Mas, como nós já trabalhamos o teatrinho na aula anterior, né? O que nós podemos fazer? Podemos ver aqui, ó, voltem lá na página 111, vejam as medidas dessas crianças, correto? E vejam qual é que se aproxima com a medida de vocês, tá bom? Ai, tia, mas só tem uma. Tudo bem, coloca só o nome de uma criança. Ai, tia, eu tenho duas, eu posso colocar? Pode. Bom, então não tem problema, vocês podem se basear aqui nessas crianças que nós fizemos o teatro da página 11, tá bom? Vamos lá. 112, de novo. Números, agora nós vamos colocar um X para a alternativa correta. Pessoal, isso é uma hipótese, tá bom? Tudo que a gente está fazendo aqui é o que vocês imaginam que seja, se é possível ou impossível. Bom, vamos prestar atenção em cada pergunta que eu fizer e vocês vão marcar um X ou no impossível ou possível. Tia Karine, o que é impossível? Impossível é algo que não tem como acontecer. Uma coisa que não existe, tá bom? E possível é uma coisa que pode sim acontecer, tá bom? Então, o impossível é aquilo que de maneira alguma acontece. Agora, o possível é que sim, é algo
algo que possa acontecer, tá bom? Entenderam? Então vamos lá. Letra A. A estatura do seu professor é menor do que 50 centímetros? Tia Karine, eu não sei nem quanto é 50 centímetros. Por isso eu peguei novamente aqui a fita métrica e eu vou mostrar para vocês o que é 50 centímetros. Olha lá. Eu tenho só esse tamanho da minha mão para cima? Será que a tia Cris tem esse tamanho? Pequenininho, pequenininho. Será que a tia Mara tem esse tamanho? Pequenininho, pequenininho. Tia Camila, tia Vivi? Prestem atenção. Será que é possível uma professora de vocês ter essa medida entre as minhas duas mãos? Coloquem lá. Se vocês acham que é possível, coloquem o X no possível. Se vocês acham que é impossível ter uma professora pequenininha desse tamanho aqui, coloquem o impossível. Muito bem. Letra B. Uma criança do primeiro ano pode ter a mesma estatura que uma criança do segundo ano? Olha lá. Segundo ano é aquela turminha que vem logo após vocês. Né? Primeiro e segundo ano. Será que é possível uma criança ter aproximadamente o tamanho de vocês? Pensem lá. Né? Se for impossível, se vocês acham que é impossível uma criança ser da mesma altura que vocês, vocês colocam o X no impossível. Mas se vocês acham que é possível, porque acabou de sair do primeiro e vai para o segundo ano, será que cresce muito? Coloquem lá o X que vocês acham, certo? No lugar que vocês acham que é impossível ou impossível. Possível ou impossível. Letra C. Todas as crianças da nossa classe, ou da classe da tia Cris, da tia Mari, da tia Vivi, da tia Camila, da tia Karine, todos, nasceram com 30 centímetros, ó. A tia Karine vai medir de novo aqui, ó. 30 centímetros, ó. Todos nasceram com essa mesma medida, é padrão. O que é padrão, tia Karine? Que todos nascem com essa mesma medida? Nem a mais, nem a menos? Será? Se vocês acham que é impossível, coloca um X no impossível. Se vocês acham que é possível, coloca um X no possível. E letra D. E uma criança, é possível nascer com 50 centímetros? Pergunta essa daí para mamãe e para o papai. Ó, 50 centímetros é a mesma medida que eu tinha dito lá atrás, que as professoras medem. Será que elas medem? Lembra que eu falei? Será que elas medem 50 centímetros? E será que um bebê pode nascer deste tamanho? Pergunta aí para a mamãe e para o papai que eles vão poder te ajudar. Se isso é impossível, se isso é possível. Tá bom? Prestem atenção, façam com muita... Sejam muito atentos aí em cada resposta que vocês forem assinalar, tá bom? E agora nós vamos para 113. Pessoal, 113. Bom, a Antônia mediu com a régua, alguns objetos que vocês podem ver aqui. E ela anotou as medidas em centímetros, ok? Então vamos lá, ó. Ela viu o caderno, ela mediu o caderno, o comprimento do caderno, certo? Que tem 26 centímetros. Aí ela mediu também o comprimento do estojo, que são 12 centímetros. O livro, que são 20 centímetros. E a altura da mochila. Tio, o que tem a ver? A altura. A altura porque a mochila está em pé. O comprimento seria de ponta a ponta da mochila dela, aqui essas laterais da mochila. Ela quis saber a altura, certo? A altura foi de 45 centímetros. Comprimento é aqui se ela estivesse como se eu tivesse o estojo. Aqui, ó, a frente dele, não a altura, certo? A largura dele, ok? Certo? Então, a gente vê a altura pela largura. Então, o comprimento aqui é baseado na largura, certo? E aqui é pela altura. Bom? Então, vamos lá. Mas antes, nós vamos fazer esse registro aqui na nossa tabela em ordem crescente, ou seja, do menor para o maior, certo? Mas antes de fazermos isso, só para vocês estarem aí praticando em casa, porque se vocês estivessem em sala de aula, as professoras pediriam também. Para vocês medirem alguns objetos que você tem em casa. Pode ser os objetos que vocês quiserem. Se quiserem medir um brinquedo, pode, um jogo, um material escolar. Para diferenciar um pouco dessas medidas aqui que a
Antônia fez, eu vou medir aqui, por exemplo. Antes de medir, vou lembrar vocês. Tia Karine, você já passou de ré, de fita métrica, fita régua, é confuso. Lembra que nós já falamos sobre onde nós encontramos os centímetros? A gente pode medir na trena, que é aquela fita de alumínio que geralmente os pedreiros usam para medir comprimento de casa e tudo mais para fazer uma casa, ou um marceneiro, enfim. Eles utilizam nessa área de construção. E também tem aqui a fita métrica, também tem centímetros, que nós medimos pessoas, medimos as costureiras, usam bastante também para costurar roupas, certo? Saber a medida das pessoas. E nós temos a régua também, que é baseada em centímetros. Tem réguas que possuem 20 centímetros, 30 centímetros, que são essas convencionais. Tem régua de 50 centímetros, tá bom? Não existe um padrão, então, para as réguas. Já a fita métrica, sim, certo? Que é um problema, 150 centímetros. Bom, mas agora eu vou utilizar uma diferente, uma medida, unidade de medida diferente, certo? Que é a nossa régua. Então, vamos lá. Vocês podem medir com o que vocês têm em casa. Se tiver régua, meçam com régua. Se tiver fita métrica, pode ser fita métrica, tá bom? Então, vamos lá. Prestem atenção. Aqui, nós vamos iniciar sempre no zero, ok? Certo? Ok? Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui essa canetinha. Vou medir a canetinha. Olha lá. Ela tem 14 centímetros. Olha só que legal. Ela tem de largura, de comprimento, tá bom? Então, aqui ela tem 14 centímetros, certo? Bom, agora nós temos aqui também um jogo, certo? Um jogo, eu tenho a medida dele também aqui, coloquei a partir do número zero. Ele possui, certo? Ela mede 20 centímetros. Ok, pronto. E aí vocês podem medir o que vocês quiserem em casa, certo? Apostila, caderno e tudo mais. Vamos lá agora para os objetos e centímetros. Vou dar um tempinho para vocês aí para pegarem a apostila. E aí, galera, pegaram a apostila? Isso, deu tempinho para vocês pegarem a apostila, porque vocês farão juntos comigo, certo? Então, vamos lá. Lá na apostila, vocês podem ver que nós temos, então, o comprimento do caderno, o comprimento do estojo, o comprimento do livro e a altura da mochila, certo? Lembra o que eu falei? Altura vezes largura, versus largura, certo? Aqui nem a apostila, ó. Altura, largura, certo? Então, vamos lá. Primeiro, eu quero saber, eu vou organizar essa tabela aqui em ordem crescente. Do menor para o maior, certo? Qual é a menor medida entre esses quatro? Olha lá. O caderno tem 26 centímetros, o estojo 12, o livro 20 e a mochila 45. Qual é a menor medida aqui? Tenho certeza que vocês estão falando aí que é o estojo. Muito bem, vamos escrever aqui então. Es. A gente já vai pegar outra canetinha aqui. Vamos lá. Estojo. Quantos centímetros tem o estojo? 12. Muito bem. 12 centímetros. Vamos colocar aqui o símbolo dos centímetros. Muito bem. Qual é a medida, a próxima medida depois do estojo? Lembra que ainda dos menores. Depois do 12 vem qual? 20 centímetros do livro? 26 do caderno ou 45 da mochila? Quem falou 20 do livro acertou. Vamos lá. Livro. V-R-O. Livro. O livro tem 26.
Quantos centímetros tem o caderno? 26. Muito bem. 26 centímetros. Agora, qual foi o último, o maior de todos? Dentre essas medidas, a mo. C-H-I, hein? Não é X, hein, galera? X-L-A. L-A. Muito bem. Quantos centímetros tem da altura da mochila? 45 centímetros. Ok, 45 centímetros. Então, nós podemos ver que o estojo foi o menor de todos, com 12 centímetros. E depois a mochila com 45. E agora nós vamos responder as perguntas. Quantos centímetros tem o maior objeto? Qual é? Não é o nome do objeto, eu estou perguntando centímetros. Qual deles é o maior? 45. Muito bem, 45 centímetros. E a pergunta abaixo, e o menor, qual deles é o menor? Muito bem, um estojo com 12. Deixa eu escrever de novo. 12 centímetros. Tia Karine, letra C. Quantos centímetros o comprimento do caderno tem a mais do que o livro? Então, presta atenção. Eu quero saber. Então, nós sabemos que entre o caderno e o livro tem 20 centímetros e o caderno tem 26. Sim ou não? Sim, olha lá, o caderno tem 26 e o livro tem 20. Então, a gente quer saber quantos a mais que o caderno tem a mais que o livro. Lembrando que é 20 para 26, certo? 20 para 26. Então, vamos contar até chegar na medida do caderno. Guarda 20 na cabecinha e vamos ver quantos a mais. 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Quantos centímetros a mais o caderno tem? Muito bem, 6 centímetros. Ele possui 6 centímetros. Certo, galera? Então, vamos relembrar. O menor foi o estojo com 12 centímetros. E o maior foi a mochila. E depois, lembrando que o caderno, ele é 6 centímetros a mais do que maior. Ele é 6 centímetros maior do que o livro. Tá bom, galera?